Olá para você que está assistindo, aqui é o professor Gustavo e o Por Aí de hoje está no Museu do Amanhã, na exposição Amazônia Sebastião Salgado. Para iniciar nossa conversa, a gente tem aqui atrás da gente esses mapas super interessantes sobre a Amazônia. Então, primeiro a gente consegue ver todos os estados, né, em verde, são os estados onde a gente tem a floresta amazônica ali se destacando. Então a gente tem a região norte, mas também encontra na região nordeste e centro-oeste. Agora, isso que a gente está vendo são os estados onde o bioma Amazônia ele é encontrado. A gente também tem uma coisa chamada Amazônia Legal, que é o conjunto dos estados e dos municípios que são sempre implicados nas políticas públicas para a Amazônia. Além disso, mais uma coisinha importante é que a floresta amazônica ela não é um bioma exclusivo do Brasil. Ela também está em mais 8 países. São eles: Guiana Francesa, Suriname, Guiana, Venezuela, Colômbia, Equador, Peru e Bolívia. E nesse outro mapa aqui, nós temos o bioma amazônico dividido em cores, cores que são muito explicativas. Aqui nesse verde mais escuro, nós temos as terras sob domínio do Estado. Em amarelo, as terras indígenas. Aqui nesse verde mais claro, as unidades de conservação ambiental. Ali, essas linhas azuis são as divisas entre os estados, né, os limites interestaduais. E em vermelho é aquele dado mais triste, que são as áreas afetadas pela desflorestação, né, ou seja, áreas onde era essa floresta tão importante para a gente e que hoje em dia está desmatada. O que a gente pode notar de muito interessante na fotografia do Sebastião Salgado e que logo chama a atenção é o uso do preto e branco. Agora, o que eu acho ainda mais interessante é que em todos os seus trabalhos o Sebastião Salgado ele dá destaque para temas de relevância ambiental e social. Até porque o ambiental e o social eles não andam separados. Quando a gente pensa na grandiosidade, na exuberância da floresta amazônica, seja aí com as suas partes de mata de terra firme, ou a parte do igapó, ou da várzea, e de todas as espécies que estão ali. Além disso, quando a gente para pensar, né, que ali a gente tem a maior bacia hidrográfica do mundo, com o maior rio do mundo, o rio Amazonas, e também aquelas imagens tão características dos rios que eles vão meandrando ali no meio de uma floresta fechada, isso tudo não está separado das pessoas. Os povos da floresta, eles também são retratados na fotografia do Sebastião Salgado. Por quê? Porque quando a gente pensa nos povos indígenas que vivem há tantas gerações, né, em meio à Amazônia, conhecendo o funcionamento, os ciclos, a dinâmica da floresta, e ali estabelecem a sua cultura. Se tem uma coisa que o Brasil tem de muito rico é a sua diversidade cultural. Além disso, nós temos as comunidades quilombolas, os ribeirinhos, os pescadores artesanais e tantos outros povos que se preocupam em manter a floresta de pé. A gente também pode destacar a figura do Chico Mendes, né, e que representou os seringueiros que também precisam ali, para seu sustento, ter a floresta de pé. Esses povos que muitas vezes vão estar em conflitos com interesses de outros. Vão estar em conflito com interesses de mineradores, com interesses de fazendeiros, com interesses de madeireiros, né? Mas que se preocupam em manter a Amazônia de pé. Então, o que já chama a nossa atenção visualmente quando a gente está falando da floresta vai ser essa mata fechada, muitas árvores, mas também uma vegetação que ela é multiestratificada. Então, a gente tem desde as vegetações de estratos mais baixos até as de estratos mais altos. Também a umidade. As nuvens, elas têm uma presença muito forte nessa fotografia. A floresta, ela ajuda a manter a umidade dessa floresta, que é tão importante para que ela se mantenha existindo. Até porque vegetação sem água é muito mais complicado de continuar existindo, ainda mais uma floresta desse porte, certo? E também prestem atenção no desenho que os rios fazem quando o relevo ele é mais plano, que é esse desenho mais sinuoso dos meandros dos rios. Bom, nós ficamos com a importância do amazonizar, esse verbo que significa proteger a Amazônia, conservar essa floresta que ela é tão essencial para o amanhã,
já que estamos nesse espaço chamado Museu do Amanhã, que nós possamos, no presente, defender essa Amazônia para o amanhã. E como nós podemos fazer isso? Nós temos que nos manter informados sobre os assuntos da Amazônia e cobrar os nossos políticos que conservem toda essa riqueza, tanto a fauna, quanto a flora, quanto os povos e sua cultura. O nosso Por Aí vai ficando por aqui. Até uma próxima!